Quem és tu? Eu? Eu neste momento nem sei, minha senhora. Que queres dizer com isso? Explica-te. Receio bem que não possa explicar, minha senhora. É que não me sinto eu própria, bem vê. Não vejo nada. Desculpe, mas não posso esclarecer melhor as coisas, porque para começar nem consigo perceber o que se passa comigo e ter tantos tamanhos diferentes num só dia é muito confuso. Não é nada. Bem, se calhar ainda não se apercebeu disso, mas quando se transformar numa crisálida, que é o que lhe vai acontecer, bem sabe, e depois disso numa borboleta, julgo que há de sentir-se um bocado esquisita, não acha? De modo nenhum. Bem, se calhar os seus sentimentos são diferentes. Eu cá havia de sentir-me bastante esquisita. E que esquisito que isto está hoje. Ainda ontem as coisas se passaram como de costume. Será que me transformei durante a noite? Deixa cá ver. Seria eu a mesma quando me levantei esta manhã? Quase que quer parecer que me recordo de me sentir um pouco diferente. Mas se não sou a mesma, a pergunta lógica é. Tu, quem és tu? Ah, esse é o grande enigma. Sou um animal que respira e morre como todos os animais, mas serei apenas um animal? Penso, sinto e falo e escrevo e ando na escola para aprender coisas e para brincar com os meus amigos, mas será que isso diz de mim alguma coisa? Já não sou uma bebé, mas também não sou uma adulta, como o pai e a mãe. Um dia vou ser grande como eles, mas quando é que esse dia virá? Pela lei, aos 16 anos posso casar, aos 18 anos posso votar. Mas é isso que fará de mim uma adulta? O que é um adulto? Acho que mesmo que se quisesse não poderia parar de crescer. Agora sou do tamanho de um cogumelo. E se ficar assim para sempre? Será que quando for velha ainda vou ser a mesma que sou agora? Claro que não, nessa altura serei velha, mas continuarei a chamar-me Alice. Então ainda vou ser um bocadinho do que sou hoje. Será que quando for mais velha vou ter saudades de quando era bebé? Eu não me lembro de ser bebé. Como é que posso ter saudades de algo que não me lembro? Bem, tenho a certeza que sou diferente da Ada, porque ela tem os cabelos muito compridos aos caracóis. Mas andamos juntas na mesma turma e rimos muito das mesmas coisas. Por isso deve haver alguma coisa em que somos parecidas. Tenho um sinal de nascença na mão. Podia fazer uma operação para o apagar. E poderia pintar o cabelo. E poderia mascarar-me. Mas continuaria a ser eu mesma, Alice. E se chamasse por mim ao contrário, a ver o que acontece? É Sila! Mudar o nome não muda nada. Se calhar porque não fui eu quem escolheu o meu nome. Também não escolhi o lugar onde nasci. Também não escolhi os meus pais. O melhor é serem os outros a dizerem quem sou. E se trocasse todas as partes do meu corpo? As pernas, as mãos, e se essas partes fossem sendo substituídas por outras, continuaria a ser eu mesma? E se com os meus membros originais construíssem outra igual a mim, qual das duas seria a verdadeira Alice? A professora disse que as células do nosso corpo são substituídas continuamente. E embora isso não mude nada em quem eu sou, há coisas dentro de mim a mudar. E também disse que a nossa personalidade é moldada pelo tempo e pelas coisas que nos acontecem. Ora, hoje não param de me acontecer coisas. Quem sou eu? Quando não me perguntam, sei quem sou. Mas se me perguntam, não sei. De que tamanho queres ser? Oh, eu não sou muito esquisita no tamanho, sabe? Um dos lados faz-te crescer e o outro faz-te minguar. Um dos lados do quê? O outro lado do quê? Do cogumelo.
Mas o cogumelo é redondo, não tem lados. Anda cá. Tenho uma coisa importante para te dizer. Nunca percas a cabeça. Perguntas para ti. Onde está a lagarta? O que é estar presente? O que muda em nós com a experiência? É possível responder à pergunta quem és tu? Por que é que uma pergunta faz mudar o que sabemos?